Bia, eu acabei de descobrir que a mamãe tá traindo o papai com o melhor amigo dele. Foi sem querer. Eu tava passando no corredor e vi ela falando que queria separar pra poder ficar com ele. É com ele sim, eu tenho certeza. Ela fala o nome, bem-vindo. Quem mais esse mundo tem um nome horroroso desses? E bem que eu desconfiava, ele ficava vindo aqui quase todo dia com a conversinha de que queria a ajuda do papai. É, pra agradar o chefe deles. Conversa fiada. Era tudo só pra poder ficar vindo aqui. E sabe qual é o pior? Mamãe disse que vai levar a gente com eles. E eu não quero ir com ela, Mia. Eu quero ficar aqui, com o papai. Já pensou como ele vai ficar triste, sozinho? E afinal, quem tá errada é ela. Então ela que vai levar as coisas dela e vai embora, sozinha. Se ela pensa que eu vou ficar do lado dela nessa sacanagem com o papai, ela tá enganada. Que nojo desses dois.